Olá. Olá. Ei. Não é para o teclado. Não. Ei. Ei. Não é para o teclado. Não. Que mundo estranho, não é? É um mundo estranho. Para mim, estás cá fora. Vá, anda. Só para o dedo. Não. Ei. Sai do meu teclado. O que estás aqui a fazer? Anda cá. Anda. Anda cá, fofinho. Oh. Anda cá, pequenito. Anda. Só para o dedo. Ai. Ai. Sorry, não é para te assustar. Não era para te assustar, meu pequenito. Não é para só usar o meu teclado. O que estás aí a fazer? O que estás a fazer no meu teclado? O que estás a fazer no meu teclado? É? Não é que cedo de novo. E tu cheio de medo, não é? Pois é, nunca viste cá fora. E agora também tens medo, pois é. Ai que medricas. Olá! Olá, meu pequenito. E tu o que é que dizes? E tu o que é que dizes? É um mundo novo? É?